2011年，全城热烈庆祝澳门国际音乐节25周年银禧纪念。澳门国际音乐节是澳门最重要的文化活动，在国际间享负盛名。音乐节致力将澳门打造成文化之都，并不断扩阔和提高本地文化视野，每年引进国际知名的一流音乐团体及演奏家，献演东西方最优秀的音乐佳作。到底澳门国际音乐节是怎样开始的呢？Eu tinha vindo ao Oriente diversas vezes, desde o final dos anos 70, e vim a Macau, lembro-me, após um contrato em Hong Kong, de um recital, e entendi que devia... Pronto, eu conheci Macau nessa altura. A estrutura existente em Macau era, em termos musicais, muito precária. Não havia, provavelmente, salas de concerto como há agora, centros culturais, mas sentia-se uma apetência generalizada e uma possibilidade de crescimento muito grande já nessa altura. Há um fervilhar em Macau que é inerente a este território e que nessa altura já sentia que havia um fermento de onde poderiam surgir muitas coisas, como se veio a verificar depois, não é? 当年在葡萄牙成功举办过两届音乐节的音乐总监兼指挥家、钢琴家阿德里亚诺·若尔丹，他在80年代初来到澳门，随即就被澳门的多元文化氛围所吸引。他看到中西文化交汇的澳门正值经济起飞，这个繁荣的社会需要有一场优秀的文化盛宴。Eu propus ao governador Pinto Machado, quando foi nomeado, eu falei com ele no Porto e disse-lhe por que é que não fazíamos uma aventura, que era criar um grande festival de música em Macau, que ajudasse a dar uma imagem bonita de Macau para o exterior, que fosse uma fonte de atração turística e que fosse, obviamente, também um caldo cultural que beneficiasse a população macaense. 1986年夏天，在当时的澳门总督马俊贤的邀请下，若尔丹来到澳门，并开始着力筹备这场音乐盛会。1987年，文礼治总督上任，在他的支持下，第一届澳门国际音乐节开始运作。但是由于当时澳门的文化设施等硬件配备并不完善，加上当时很多人未能完全理解这类高雅的音乐，长达一年的讨论以及筹备工作历经困难。Claro que havia muitas, muitas dificuldades. A maior de todas era conseguir fazer passar a bondade da mensagem, quer dizer, conseguir convencer as pessoas de que era útil para Macau fazer um festival de música. Não foi fácil, não foi fácil. Eu tenho que dizer que senti um apoio muito grande da parte das autoridades chinesas. Eu fui várias vezes a Pequim, porque nós precisávamos, além de eu querer no conceito do festival que houvesse esse peso muito grande chinês, era um peso que era absolutamente indispensável e necessário. Não havia uma orquestra sinfónica em Macau, não havia um coro grande em Macau. Em Pequim, de apoio, a Omen 本土出产、耗费心力的第一届澳门国际音乐节终于诞生。这个引人瞩目的文化新生意有着高远的目标。Nas conversas que tive com o professor Pinto Machado, eu disse-lhe que só achava que valia a pena se apostasse muito alto. Para se conseguir, num território como Macau, criar um festival de música, tinha que se ter como alvo o melhor do mundo. Era preciso pensar o festival numa perspectiva de arrancar com qualquer coisa que depois a seguir tivesse repercussões mundiais. Eu acho, de facto, que na prática isso tinha como base a preocupação de ser insuficiente para o desenvolvimento de Macau ou para a caracterização autonómica de Macau, o jogo apenas. 1987年，在国际著名女高音戈杜巴斯、女中音华伦天尼以及著名乐队郭登堡乐团的参与下，第一届澳门国际音乐节成功举行。但是音乐节上最耀眼的明星并非台上的表演者，而是电影界的不朽传奇人物，英国优秀女演员柯德里夏平。
他为联合国儿童基金会筹款而参与闭幕音乐会，轰动一时。 It's a great honor for me to welcome you to the final gala concert of the first Macau International Music Festival for the benefit of UNICEF. Pessoas não sabem que, por exemplo, foi aqui em Macau e foi por causa de Macau que Audrey Hepburn foi feita embaixadora da UNICEF. Ela não era embaixadora da UNICEF, foi o facto de Macau a ter convidado que fez com que, posteriormente a vir aqui a Macau, que foi a primeira ação que ela fez para a UNICEF, ela fosse embaixadora da UNICEF. Nem que fosse por isso, já tinha valido a pena fazer o Festival de Música. 第一届澳门国际音乐节圆满成功之后，音乐节继续邀请世界各地知名嘅音乐家及团队参与。喺主办方嘅积极推广之下，加上各个艺术家嘅出色表现，音乐节开始受到各方嘅注意同重视。1992年，白狮岛成为音乐节新嘅艺术总监，第六届澳门国际音乐节踏入咗新嘅发展阶段。 É claro que estarmos a falar da primeira experiência com o festival foi sempre um susto, porque, embora familiarizado com 10 anos de diretor da produção do Teatro São Carlos, a direção artística aliada a esses cuidados de produção era algo que se me pedia e eu não podia esquecer que não era o pai da criança, o pai da criança já cá não estava, que era o Adriano Jordão, e que eu tinha que, não só proteger aquilo que ele tinha começado a fazer, como tentar fazer, se possível, melhor e mais dilatado. E essa situação acabou por fazer desvanecer os receios logo após o concerto inaugural, que foi um tremendo sucesso. 第六届澳门国际音乐节嘅开幕音乐会喺西环湖边举行。呢个露天音乐会标志住音乐节开拓咗一种新嘅观赏形式，可以让更多嘅观众免费欣赏现场演出。 音乐会演奏咗韩德尔嘅烟花音乐组曲，而当时嘅现场亦都特别安排咗燃放烟花，节目巧妙咁将烟花同音乐融合埋一齐，受到咗澳门市民嘅热烈赞赏。 Os fogos de artifício foram dirigidos por maestro. Partitura aberta era pirotécnico e simultaneamente maestro. E ia comandando toda a parte dos disparos pela partitura, o que se tornou de uma fiabilidade única no campo das exibições dos fogos de artifício de Handel. 澳门国际音乐节不断成长，由维持一个星期延长至两个星期，带嚟咗更加丰富嘅节目。新颖嘅演出及制作庞大嘅歌剧，吸引咗邻近地区嘅音乐爱好者慕名而来。 1999澳门回归年即将到嚟嘅时候，有人开始怀疑澳门国际音乐节系唔系可以继续举办落去。 Eu nunca estive com medo que o festival acabasse, até porque houve contactos que procuravam sondar-me sobre a hipótese de quem é que poderia vir durante já o tempo da administração chinesa. Eu não hesitei em falar no nome de Warren Mock. Por toda a sua tenacidade e estar na altura e na idade certa para desempenhar esse papel. Eu sou em 1999年10月，特區政府委任我為一個澳門國際音樂節嘅總監嘅。我係回歸之後第一屆嘅華人音樂總監啦，一路到而家嘅。咁當時心情好激動啦，因為係將呢個重擔交咗俾我。 喺我即係未做總監之前咧，我就嚟參加過好多次嚟演出嘅，所以對成個澳門國際音樂節個架構啊，各方面都比較熟悉，可能就係特區政府委任我一個其中原因之一啦。咁就覺得呢個重擔咧，一定要以最佳嘅狀態，同埋咧創造一啲新嘅嘢喺我哋嘅國際音樂節。澳門特別行政區政府成立之後。 澳门国际音乐节踏入咗新嘅发展历程，进一步扩大规模，由两个星期延长至一个月。
节目增加了一倍之多，引入了更多的音乐作品和演出类型，演出场所有所延伸，观众人数也都不断创新高。而保持不变的就是音乐节对于古典音乐和优秀作品水准的要求和坚持。歌剧成为澳门国际音乐节的标志性节目，并且成为每年音乐节中最受瞩目及期待的演出。其实在二十世纪的前半期，澳门已经在岗顶剧院演出过歌剧。1988年，澳门国际音乐节将这个美好的传统带回澳门，在综艺馆以半景歌剧的形式上演了《茶花女》，备受好评。Viviana Cotrubas foi uma das grandes violetas do século XX. A ideia de termos em Macau a última Traviata em público de Cotrubas estimulou-me muito. Levantei a questão, disse-lhe, mas como? Eliana, tu cantaste lá o ano passado, temos só o fórum, não temos meios. Fazemos semi-staged. Eu pensei, bom, eu sou louco, mas ela era mais louca do que eu. Mas as loucuras juntaram-se, fomos a Londres, eles interessaram-se, a parte inglesa interessou-se muito no desafio do projeto. Houve ensaios em Pequim, fomos a Pequim, o coro vinha da China, quer dizer, isto só em número de pessoas que vieram de Pequim, penso que foram mais de 200. No fórum não havia o mínimo de condições, foi tudo construído a partir do zero. Foi porque se movimentou muita gente, porque houve um esforço enorme que foi possível apresentar-se o que se apresentou. Foi uma experiência muito difícil de concretizar. Quando acabou, eu disse assim, ai não, outra não, outra ópera montada não. Mas acontece que o público gostou muito da ópera. Nós tínhamos que dar ópera, sentia-se que era um desejo do público de Macau. É sempre mísero que a lei safira. Eu entendi que se podia, não é um compromisso, é uma alternativa, que foi as galas de ópera. Sem encenação, ópera em concerto, áreas conhecidas. Alfred Krauss é, para muitos, o maior tenor do século XX.直至1992年，上演全景歌剧的愿望才得以实现，在大炮台上演罗西尼的《塞维利亚理发师》。由于演出与场地天衣无缝的结合，令到所有人都有一种惊艳的感觉。Escolheu-se o Arbei de Sevilha, era ao ar livre, o público tinha fácil acesso, não ficava confinado a paredes de um determinado edifício. O cenário existia na sua maior parte, foram apenas adicionados alguns adereços. O Coral Dinamén de Macau foi quem colaborou na parte do coro, a orquestra de Pequim dirigida pelo mestre Manuel Livre Cruz. Depois da grande aventura do Barbeiro de Sevilha, estava o teste feito e tínhamos que avançar para títulos cada vez mais empenhativos. E foi assim que se prosseguiu. Logo no segundo espetáculo que fiz de ópera em Macau,
no festival foi Turandot, de Puccini, pela primeira vez em toda a China. O espetáculo não era, na altura, feito em nenhuma parte da China. Foi a primeira vez que se fez. Seguiu-se o Falstaff, uma aposta inacreditável, porque em todo o Oriente não tinha sido feito ainda. E eu digo inacreditável porque, enfim, Hong Kong, com a tradição inglesa que tinha, teria tido a obrigação de o ter feito, já que, como toda a gente sabe, Falstaff é baseado em Shakespeare. Anna Tomova-Sintov, uma cantora emblemática, favorita do maestro Herbert von Karajan, a Tosca. Em que já podemos contar com Warren Mock como protagonista. Seguiu-se a Carmen, talvez a produção mais bem conseguida de tudo quanto me é dado lembrar dos espetáculos que aqui produzi. Tivemos a sorte de ter um espetáculo ao mesmo tempo de uma companhia de sevilhanos que deu, digamos, um enriquecimento muito grande ao espetáculo. Mas todos os espetáculos de espetáculo vão ter um tipo de surpresa inesperada. Alguns ainda vão nos sentir desesperados. Há N problemas que acontecem que uma pessoa não se apercebe e que tornam este espetáculo ao mesmo tempo apaixonante e aterrorizante. Espetáculo de 幕后制作 e 技术性问题, 台下的观众可能察觉不到, 但是, 当台上的演出过分真实的时候, 又会怎样? Há casos giríssimos passados na ópera, nomeadamente na Carmen. A professora da cantora Svetlana Sidorova, que veio fazer a Carmen, era nada mais nada menos que a lendária Krista Ludwig, que recebeu logo uma chamada dela, mal acabou o espetáculo, para dizer como é que tinha sido a sua estreia, porque era a estreia dela no papel da Carmen aqui em Macau. Passou-se uma coisa curiosíssima com a Krista Ludwig. Ela cantou uma única vez a Carmen em toda a sua história. E porquê? Porque o delicadíssimo tenor John Vickers, 2 metros de altura, mais largo que eu, pegou-a na faca e magoou-a na cena do duelo. Ela nunca mais foi capaz de cantar a Carmen. A Svetlana Sidorova contracenando com o Warren Mock. Quando pega na navalha e a olha, ela diz que gelou e só pensou na Krista Ludwig e diz: este rapaz tão novo e aqui... ele vai me matar, ele vai de certeza matar-me, eu não acredito que não seja. Como é que é possível fazer aquilo de maneira tão convincente, não é?澳门国际音乐节不断扩展，作为当时主要演出场地之一的澳门综艺馆，已经难以负荷。1999年，澳门文化中心建成，为音乐节提供了更为适合的场地。第13届澳门国际音乐节的歌剧节目《威尔第的阿尔达》，成功咁喺文化中心综合剧院上演。 É curioso como há uma simbiose enorme entre um moderno edifício
e a produção original da Aida, porque foi isso que apresentámos em Macau. Foi a cenografia da estreia da Aida quando foi feita no tempo de Verdi. Quando abriu o palco e eu vi a Aida montada dentro destas paredes, talvez a mais bela produção da Aida que me é dado recordar.歌劇喺一個國際音樂節裏面係非常非常之重要嘅，冇咗歌劇咧，你成個一個音樂節咧，成個架構同埋水準咧都係唔夠國際化、唔夠高嘅。歌劇已經成為澳門國際音樂節最受矚目嘅大型節目，澳門特區政府以開放嘅態度，準備迎接嚟自世界各地優秀歌劇院嘅出色製作。 波希米曼咧，佢嗰個成個製作咧係非常之簡單，但係非常之地道嘅，因為係意大利嚟嘅，即係歷史嘅製作嚟嘅。呢個製作成過成百年啊，係羅馬歌劇院，佢就用翻嗰個佈景啊，嗰啲 paintings 啊，即係嗰啲 backdrops 舞台後邊嗰塊畫嗰塊布咧，過成百年啦。但係嚟到澳門咧，用燈光效果打開，非常之真實，非常之靚。 咁嗰次嚟到澳門演呢部歌劇，非常之成功。第三幕落雪，嗰啲意境非常之靚，嗰啲觀眾覺得哇，好讚好讚！舞台、燈光、合唱、服裝全部由日本運過嚟嘅，即係地地道道嘅蝴蝶夫人。 所以我覺得係非常之地道嘅，佢啲佈景做得好細緻，即係舞台上嗰啲咧好細嗰啲 bonsai trees 啊，都做得好真實嘅。佢搭景同埋咧嗰啲服裝啊，著嗰啲和服咧，直情有個佢請埋一個專門教你著和服嘅人，幫你合唱團著，逐個逐個慢慢著，同埋嗰啲腳步咧，佢有專門訓練嘅儀態點樣行點樣行。 製作咧係邊度嚟嘅咧？又係 Sydney Opera House 悉尼歌劇院嚟嘅喎，佢咧就成個轉台好特別嘅，三幕咧都係轉台，一轉一轉一轉就搞掂嘅啦。咁咧，但係佢轉嗰陣時咧，對我哋成個舞台咧換景咧非常之快。但係咧又同嗰個威爾第啊嗰個古仔啊嗰個完全係。 一樣吻合嘅，雖然佢將個時代update咗，但係佢成個古仔咧係一模一樣。隨住歌劇《弄臣》嘅成功，特區政府文化局喺2010年嘅音樂節中，再次與澳洲歌劇院合作，共同打造威爾第最著名嘅歌劇《游吟詩人》。 游吟诗人，咁呢个咧佢就将成个故仔全部现代化咗嘅，有埋真火啊，真个火炬啊，嗰阵时我啊嚟之前我话死啦，会唔会通过咧？话惊住嗰个有真嘅火啊，可能消防局唔通过啊，咁后屘佢哋话啊喺澳洲歌剧院能够演嘅咧，非常之安全嘅，冇问题嘅，所以我哋通过咗咧，可以喺舞台上用真火嘅。 2010年，音樂節喺歌劇製作方面再下一城，首次為觀眾帶嚟精美嘅巴洛克歌劇，而最佳嘅演出場景就喺澳門世界遺產建築嘅光頂劇院。第一次引入咗 Baroque Opera 巴洛克嘅歌劇，點解呢？喺我後面嘅呢個叫做光頂劇院，大家熟悉嘅。
就係最適合演巴洛克嘅歌劇。一個舞台小小地，跟住個細嘅樂池，同埋成個觀眾都係200多人咁，好適合。因為嗰陣時巴洛克嘅歌劇咧，就係喺依啲咁細嘅場地、咁嘅細細劇院演嚟。澳門國際音樂節。是一项专注于引入经典优秀音乐的世界级音乐盛事。25年来，音乐节已经成为亚洲地区最享负盛名的盛会之一，为杰出的音乐家及团体提供演出及交流平台，其中包括很多享誉国际的中国音乐家及表演家。Estamos a falar da primeira, não primeira, primeiríssima linha musical ao nível mundial. De nomes com o gabarito de Helena Obrazova, ou com Imuzici de Montreal, ou com Anna Tomova-Sintov, ou como Donald Maxwell, ou como Renato Brusson. Isto para me lembrar de alguns dos grandes artistas que trouxe, das irmãs Cátia e Marielle Labeck, do pianista Naum Starkman. Porque o Open Music Festival, nós temos uma equipe e uma performance que são de nível global, muitos grandes artistas.總監，我覺得每個節目有自己的特色，每個節目我都好欣賞，唔捨得。咁舉例啦 ，BBC 嘅樂團，咁另外一隊好有名嘅咧，就係New York Philharmonic， 一個世界最知名嘅指揮之一啦，係 Lauren Mazel。一上台先轉嘅就話啊，用葡文向大家問好，哇！全場又鼓掌，跟住又好精彩嘅音樂會。咁啊，佢完咗之後，佢話我會再翻嚟澳門嘅，好中意澳門。Uma figura lendária é Sándor Weigl. Sándor Weigl já não está conosco, mas é uma figura de referência a nível da formação do instrumentista de corda no mundo inteiro. Para quem não saiba, quando faleceu, a referência que foi dada foi que 90% dos músicos da Filarmónica de Berlim tinham sido alunos dele. É incrível, não é? Borodin 四重奏嚟過兩次，其中一次就係鋼鼎劇院呢度，係佢哋嘅60年嘅 tour， 60年嘅世界巡演咧，就係喺度慶祝嘅。Borodin Quartet 世界有名噶。喺咁多年，我哋國際音樂展咧，除咗帶國際嘅音樂家嚟咧，我哋自己華人嘅音樂家。世界一流的華人音樂家都在我們國際音樂節出現過。先講我們世界有名，現在是人都知道，現在講冷冷。當時一出來呢，大概一個小時、兩個小時全部買了飛，即是排隊再要加場，他沒有時間，再想買飛都買不到了。呢個係我哋中國人嘅驕傲，我哋能澳門國際音樂節能夠請到咁一流嘅世界一流嘅中國啊嘅音樂家嚟到，非常之高興嘅。另外，我哋嘅世界著名嘅華人作曲家譚盾嚟過澳門兩次，第一次咧就係佢作嗰個奧斯卡攞咗獎噶啦，叫《Crouching Tiger》啊。《卧虎藏龙》这个电影是他写曲的。
第二次譚盾嚟咧，我記得印象好深嘅咧，就喺大三巴嗰度咧演佢係一個叫做 Water Passion 嘅 Oratorio。佢裏邊嘅作品嘅演繹方面咧，非常之特別啊，又用水啦，又有啲percussion 啦，又有聲樂啦，有合唱團。嗰次合唱團咧係韓國嚟嘅，又好得意喎。所以話我哋嘅音樂展咧真係好國際性嘅。梁祝，梁祝咧，兩年前咧又係梁祝嘅呢個作品嘅紀念，我哋啊請咗第一個拉梁祝嘅人余麗立嚟拉嚟到澳門同我哋樂隊合作，當時啊非常之受歡迎嘅，即係原汁原味，因為佢係第一個拉呢、這個concerto 呢個協奏曲嘅人，請到佢嚟嘅。澳門獨特嘅文化魅力，音樂家熱誠投入嘅演出。加上觀眾的熱烈回應及支持，令音樂節無數個演出之夜成為令人印象難忘的美好回憶。澳門國際音樂節已經成為多元音樂文化的最佳例證。Uma das grandes recordações de todos os festivais que fiz e que foi o Requiem de Verdi.Levado à cena, feito nesta igreja, com Anna Tomova-Sintov, Svetlana Sidorova, Warren Mock, Silvio Tullio Falzoni e a Orquestra sob a Direção e o Coro de Renato Palumbo. O recital de Lied alemão mais extraordinário que eu assisti na minha vida foi em Macau, no Festival de Música, no Lulimioc, com...esse nome insuperável, que é Krista Ludwig. À distância pensar, mas Krista Ludwig veio a Macau. Veio, cantou, adorou.咁啊，前幾年都請咗中國最有名嘅男中音歌唱家廖昌永。佢當時咧就喺玫瑰教堂咧開咗一場獨唱，哇！佢唱咗四首 encore， 啲人唔肯走，一路鼓掌，因為佢聲音非常之靚，好有磁性嘅，又代表咗中國年輕一代歌唱家嘅音樂水準。佢係而家係中國係最 top 嘅男中音歌唱家嚟嘅。Um festival de música como o Festival de Macau tem uma função de criação de público, mas também tem uma função de corresponder ou de conseguir perceber quais são as necessidades desse público. O mundo é o que é o mundo. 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 O mundo é o que é o mundo.儘管堅持引進優秀的古典音樂是音樂節一直以來的核心，但是為了向更多不同層面的觀眾提供多元選擇，澳門國際音樂節亦都向其他品類的音樂打開了大門，顯得更為豐富多元。No festival também se tentou não ser hermético. É um festival de música erudita, é, basicamente. Mas nós abrimos ao fado. Eu sei que depois ao jazz, com certeza.Do jazz à opereta centro-europeia, ao musical americano, à música para bailado, à música para cinema, à música de câmara, à música sinfónica, à ópera, ao coral sinfónico, tudo isto é música que tem que fazer parte de uma programação rica. Agora, até nós 25 anos de总结, eu acho que o nosso programa já é muito diversificado.我諗比鄰近地區嘅音樂節嚟講咧，澳門國際音樂節可以講係最多元化嘅一種嚟嘅。Como é que se atrai jovens para um festival de música?
pela programação, tem que haver um apelo de programa que corresponda às necessidades dos jovens, não tem que haver uma diminuição de qualidade. Olha, o meu coração é assim, não? Vai só, né? Quando eu vou fazer um chance, dá a linha, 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 dá a linha.我覺得我啱啱做總監嘅第一年咧，2000年嗰時咧，就喺綜藝館咧做一場 gala concert。點樣叫 gala 法咧 ？gala concert 咧，即係一個盛宴啊，嚇一個音樂盛宴，就請咗陳奕迅啦，請咗李敏啦 ，Coco Lee 啦。我哋做好多另類嘅音樂，即係年輕人比較喜歡嘅。打一個比方啦，流行音樂啦，jazz 啦。Rock and roll 啦，甚至係電子音樂啦 ，electronic 啦。近年嚟，澳門國際音樂節再一次帶嚟創新嘅製作，由澳門中樂團邀請時下當紅嘅實力歌手同台合作。呢类由传统中乐结合流行元素嘅节目大受欢迎，吸引咗大量观众嘅目光。音乐会经常出现一票难求嘅情况。浪奔，浪流，万里滔滔，江水永不休。我哋澳门中乐团咧，同好多流行嘅巨星一齐合作过嘅。咁喺呢啲情况下咧。觀眾又中意，同埋用咗中樂團嘅元素，加埋流行元素，擠埋一齊。愛你恨你，問君知否？似大風一發不收。而家有流行巨星啦，徐小鳳啦，自己澳門嘅欣妮啦，鄭小秋啦，葉麗儀啊等等。當時我記得次次都撲飛嘅，幾日或者幾個鐘賣曬嘅啲飛，啲人排長龍。同我兩手相牽，花千分而千分光。啊，或者係五六十歲以上嘅啲觀眾，平時咧依啲觀眾咧可能未必嚟到睇我哋國際音樂節任何節目嘅，但係依啲節目能夠吸引到佢哋。全心一座高空跑遠。澳门国际音乐节折射出澳门的多元文化，其中一个特点是每年都会有葡萄牙音乐家和葡萄牙音乐的出现，这一点正好体现了澳门的中葡文化特色。Can all the developer the device the book of the bar？ 在我们澳门国际音乐节由开始到现在25年里面，每年我们一定有葡国音乐 Portuguese music。Quantas docas tem Lisboa e as muralhas que ela tem？ 澳门嘅历史咧，有受葡国影响有几百年啦，四百几年历史啦。所以我哋每年国际音乐节咧，系同其他嘅音乐节唔同嘅地方，我哋一定有葡国嘅音乐，有中国音乐。25年嚟。澳门国际音乐节随着澳门一起成长，音乐节丰富了澳门的地区文化，扩阔了市民的文化生活，并参与培育本地音乐人才。2005年，澳门历史城区成为世界文化遗产，而澳门国际音乐节坚持在世遗建筑的演出，更显得独具一格和别具意义。A classificação de Macau como património da humanidade pela Unesco é o reconhecimento de um direito próprio do território pela sua história, pela sua presença aqui na Ásia, como nas suas idiosincrasias. Não podemos deixar de sublinhar a importância dos locais históricos que fomos visitando e da importância que teve no recordar que aquele património tinha que ser preservado.第一，觀眾可以睇到
高水準演出，第二又可以睇埋世遺啊遺產，所以兩個合埋一齊係我哋音樂節做要做嘅嘢，同埋做咗咧係好開心嘅。澳門人的驕傲，使星海。當時使星海100周年誕辰嗰陣時咧，就係、是、我哋喺大三巴唱咗佢個著名嘅合唱《黃河大合唱》。咁當時咧，我哋有成幾百人喺大三巴嗰度搭個舞台，哇，好澎湃，非常之非常之勁，因為咧佢嘅作品係中國現代史裏面最偉大的一個合唱作品。為了回應及支持日益成長的澳門國際音樂節，本地區的文化設施有所增加。澳門文化中心為藝術家提供了最佳的表演舞台，觀眾亦都獲得了舒適的文藝欣賞環境。É confortável para o público.É confortável para os técnicos e é, sobretudo, muito, muito apetecido para os artistas que sentem que estão dentro de uma estrutura profissional. O melhor que veio a nível dos artistas trouxe o melhor a nível das estruturas. Nós não teríamos em Macau, creio, um centro cultural como temos aqui se não tivesse havido esse arranque.E esse puxar que o festival fez. 一直以来，澳门国际音乐节都为本地优秀音乐人才提供一个同世界一流音乐家同台并肩的机会。与此同时，亦都不断提升紧本地两大专业乐团——澳门乐团以及澳门中乐团的艺术水平。Evolução.A participação das orquestras e agrupamentos locais sentiram no festival o terreno certo para o seu desenvolvimento e para a conquista do lugar que mereciam ter. A antiga Orquestra de Câmara de Macau transformou-se em Macau Sinfonieta no terceiro Festival de Música. Hoje é a Orquestra de Macau que nós temos cá, que portanto vem embrionariamente desse elan, dessa força que o festival deu.A meio do meu mandato de diretor do festival, houve um incremento importante na Orquestra de Macau que permitiu, através do Instituto Cultural e no tempo da Presidente Gabriela Pombas Cabelo, fazer-se um aumento de número efetivo de músicos que permitiu já chegar à forma pré-clássica, que é sempre uma orquestra que anda entre os 20 e tal e os 35 elementos.Do ponto de vista do seu crescimento para a parte sinfónica, que foi uma gratíssima surpresa que tive ao abrir um dos programas em Portugal do Festival de Macau, foi verificar que a orquestra que vinha fazer a ópera se chamava Orquestra de Macau. Então, desde 2004, né, 我们的歌剧由我们自己的澳门乐团伴奏，即系觉得。好 proud， 我覺得好為佢哋而驕傲，因為我哋嘅樂團咧一路睇住佢進步嘅。咁通過依幾年嘅鍛鍊咧，每年一部歌劇，每年一部歌劇咧，已經慢慢開始成熟啦。A Orquestra Chinesa de Macau foi criada mais ou menos na mesma altura que o Festival Internacional de Música.Obviamente que os seus caminhos tinham que se cruzar, era normal. As sonoridades chinesas dos instrumentos orientais com as sonoridades ocidentais da guitarra portuguesa.
A ideia ficou cá, a ideia manteve-se, a obra continua a ser feita, a ligação da guitarra portuguesa com a orquestra de instrumentos chineses, que é um embaixador da música de Macau de primeira importância.每年澳门国际音乐节都筹办各种工作坊以及大师班，由参与音乐节的音乐家主讲，他们向本地的音乐学子及乐迷分享音乐方面的专业知识，使参与者获益匪浅。Portanto, dizer que através deste Festival Internacional de Música houve uma chamada de atenção para a música em Macau. Houve muito mais, digamos assim, a possibilidade de escolas abrirem secções musicais, houve a criação do conservatório, houve o envio apoiado por instâncias e departamentos oficiais de estudantes de música para o estrangeiro. Para melhor representar a diversidade da música de Hong Kong, o Festival Internacional de Música de Hong Kong convidou a obras internacionais, e alguns artistas de renome internacional estão em Hong Kong Festival de Música de Hong Kong, apresentando suas obras para o mundo. Não me esqueço do concerto inaugural do 8º Festival com uma obra especialmente escrita para o festival pelo maestro António Vitorino da Almeida, que com a colaboração dos grupos da Dança do Leão permitiram fazer um espetáculo notável na Praça do Leão Senado com a Orquestra de Xangai e a direção do maestro Chen Ziyang. Nós, em muitos lugares, há alguns novos trabalhos, 好似咧有一次喺教堂演出嘅，我哋自己嘅澳門嘅作曲家林品晶，咁我哋係有委任佢，又寫咗另外一個作品，一個 piano concerto 嚟，佢自己彈添嘅，自己彈又係同澳門樂團一齊演出嘅。请了一个美国的作曲家，专门以澳门题材写了一个作品，讲 Matteo Ricci 的故事嚟嘅，系symphonic poem 嚟嘅，非常之成功，同埋呢个作品咧喺美国咧系攞咗个奖添嘅。Discover a world of music in Macau. World famous performers and renowned international orchestras will delight you with 15 days of extraordinary performances.The 13th Macau International Music Festival. O fim do Festival Internacional de Música não era só fazer um evento para Macau, era poder promover Macau nas arenas internacionais como a cidade de cultura. 音樂係一種可以拉近不同種族人民嘅世界性語言。自從1987年澳門國際音樂節開辦以嚟，透過現場直播、電視、電台、文字。网络等各种嘅媒介，将美好嘅乐音传播到世界各地嘅音乐爱好者心中，大大提高咗澳门独特嘅文化形象。No começo nós apoiámo-nos muito na televisão. Isto foi concebido como grande programa de televisão. A TDM na altura teve papel fundamental.Na medida em que era praticamente a única infraestrutura existente no território que possuía técnicos habilitados a fazer a produção televisiva. A Televisão de Macau procedia à filmagem integral de todo o conjunto do festival. Um dos muitos pontos importantes do festival era, indiscutivelmente, a sua divulgação. E a sua divulgação por vias de cadeia de televisão.E por que não pela rádio? E isso permitiu-nos, ano após ano, aumentar o número de ouvintes
que se estenderam não só pela Europa, mas pela Ásia e também pela América.最近我哋就同國內嘅中央電台同埋香港嘅RTHK，即係香港電台一齊咧，有時咧live現場，將我哋澳門國際音樂節咧嘅節目咧傳播出去，成個中國可以聽到嘅中央人民廣播電台。咁希望以後通過更發達啲嘅internet啦，希望以後我哋internet都可以傳播出去啊！ 或者更加嘅國際嘅電視，我諗internet而家係比較最hit嘅嘢啦。希望我哋以後音樂節咧可以能夠上網，係可以download啲嘢，可以睇到咁嘅仲係啦。Sing it, what a wonderful world, yeah, woo. 25年過去咗啦，澳門國際音樂節今日嘅耀目成績。 令到全体澳门人感到无比骄傲。澳门国际音乐节今日咧喺亚洲地区咧已经享负盛名噶啦，咁咧亦都咧越嚟咧越受到国际间嘅乐坛嘅重视啦，亦都咧引起咧广大音乐爱好者嘅关注啦，同埋支持。每年10月，澳门国际音乐节盛大举行。 喺全澳门市民以及各地游客嘅期待同支持下，澳门全城藉住音乐庆祝及歌唱美好和平。咁喺呢度咧，我要特别多谢咧历年以嚟参加澳门国际音乐节嘅音乐家啦、歌唱家啦，同埋咧专业嘅团队啦，我哋好多谢一直以嚟。 支持澳门国际音乐节嘅观众啦，另外咧亦都咧同我哋嘅工作团队嘅辛勤劳动咧系唔可以分开。E desejo a todos os organizadores atuais e aos futuros a dinâmica, a alegria e a paixão, porque para organizar o Festival Internacional de Música no início, da forma como foi, de uma forma improvisada, em poucos dias, foi preciso muita paixão. É sempre importante festejar, é sempre importante orgulhar-nos daquilo que se fez, agradecer a quem o fez, mas também é muito importante pedir às pessoas que reflitam sobre aquilo que eventualmente foi o passado, para que o futuro seja de maior dimensão. 展望未来咧，我哋咧会继续咧引入咧一流嘅节目啦，咁同时咧继续将我们打造成为咧国际文化交流嘅平台。É importante em locais como Macau, que a cultura tenha um lugar preponderante, porque permite tornar apetecível vir ao local, não só pela diversão, mas pela fruição cultural. Eu acho que todos têm uma boa governo, uma boa música. Na sua ambiente de vida, a música não pode faltar. Espero que vocês continuem a apoiar o Festival Internacional de Música. 100年。咁就令到澳門國際音樂節咧，能夠有一個更進一步嘅提高啊，升到更高嘅層面啦。由澳門由亞洲走向國際，喺呢度咧，不如我哋一齊見證啦。